Господне на вас, то благодать и человеколюбством завжди нині и повсякчас, и на веки вечные. Amigo de Deus, Arcebispo Aspendre, em nome do Espírito Santo e querido irmão de fé, Metropolita Jeremias, que o Senhor lhes dê graça e paz em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Fomos informados através da carta escrita em 5 de setembro de 2007, em Curitiba, Brasil, pelo protocolo 116/2004/2007, do encontro clérico-laico do nosso Patriarcado Ecumênico da Igreja Ortodoxa Ucraniana da América do Sul, para o qual os senhores estão se sacrificando, doando, pois sabem como é essencial este evento que reúne todos os irmãos que estão acompanhando o ritmo da Igreja. Do nosso Patriarcado, desejamos que a infinita bênção de Deus abranja a grandiosidade da sua obra, pois é somente com a palavra de Deus que os fiéis serão salvos. Os ortodoxos ucranianos herdaram a grandiosidade do passado, bem como a santificação da nossa Igreja. Onde quer que vivam, os filhos da Ucrânia estão em comunhão com a Igreja e participam deste grande esforço da vida, levando a bênção merecida dos que trabalham e que os acompanhará até a salvação. Por isso, o evento grandioso que os senhores estão realizando, reunindo os irmãos da Ucrânia ao redor da Mãe Igreja, fortalecerá o espírito da relação entre os membros deste agradável acontecimento, o qual simboliza a união de todo o clero com o povo ortodoxo, pois povo e clero devem estar em sincronismo, evitando dessa forma a dispersão do rebanho por falsas correntes e ideologias. A nossa Igreja faz parte da arca da salvação. É o porto seguro no qual pode o fiel encontrar o amparo necessário para auxiliá-lo a enfrentar todas as dificuldades da vida.